Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe com o segundo episódio de Attack of the Petin. Eu tinha falado que ia continuar aqui a nossa casa na Florinhof, mas acabou que eu não tive tempo, tá? Pra continuar. Ou seja, eu vou continuar agora com vocês, tá? Sei que a gente vai fazer outras coisas aqui, tá? Mas aí pra começar. Vou mexer um pouco aqui, galera, né? Vamos ver agora pra segurar a calça com a árvore. Assim, gente. Mas sem ser isso, eu acho que também, galera. Eu vou fazer mais coisa nesse episódio. Cinco. Fechar por aqui, galera. A nossa casa, que eu vou fazer de pedra. Só que é o seguinte. Vou fazer baú. Baús, cara, pra guardar as nossas coisas. Você um prato de comida também, porque eu quero que eu mod os móveis também. Bom, galera. Quem não for inscrito no canal, se inscreva. E também se inscreva no meu canal de afiação. O link está aí na descrição, cara. Vou pegar um pouco de pedra aqui. Bom, galera. Então, vou pegar essa costa e aqui até aqui, porque não queremos creepers aqui. Bom, eu vou tentar ir pro Cropcraft nesse vídeo também, cara, galera. Só que eu vou me acelerando aqui. O que a gente tinha que fazer lá, só acabamos.
Paris. Posso tirar qualquer mob. Lembrando, quem não assistiu o primeiro episódio, eu falei que não pude esquecer o modpack disponível, cara, porque não é o AK que eu fiquei feitinho original com o Technic Launcher. Eu que vou fazer com o modpack. Deixa eu pôr essa pena aqui. Passa aqui, eu vou tentar fazer que seja um pouco maior, galera. Só que eu acho que eu vou ter que fazer uma coluna de Atibaice. Isso aqui eu nem sei se vou fazer. Tipo, eu quero trabalhar com esses materiais aqui também, galera. Eu não sei se foi expandir isso mais, cara, galera. Bom, eu coloco as coisas aqui pra ir pro Cropcraft. Porque a carteira aqui, galera. Pra na hora que o sol tivesse ponto. Enquanto isso, vou pegar o que eu vou precisar levar. Tempo, galera. Eu trago a madeira de lá, tá? Munco tropical. Vou olhar em casa e vou ver o que eu levo mais comigo. TPK com esse modpack vai estar aparecendo no próximo episódio, galera. Eu não tenho certeza, cara. Deixa eu ver aqui o que eu irei levar comigo. Vou levar material, mais material de precaução. Deixa eu ver o que mais também. Costa. Vou levar carvão também. Vou levar o que tá na forma. Aqui eu vou colocar esse som aqui.
Dependendo daqui de cima, galera. Aqui é por causa do Nether. Eu acho que aqui eu vou acabar fechando. E se eu conseguir bastante folha, eu camparei aqui, galera. Então o sol vai demorar, galera, pra se pôr. Agora sim. Agora sim, só eu não cruzar a cama. Mas olhem, galera, que lindo. Eu vou deixar um portal marcado aqui. Precisa pegar aqueles bambus lá, galera. Mas eu irei ver. Eu vou é pra cá. Olhem, galera. Eu gosto muito desse mod Cropcraft. Comentem aí, tipo. Bom, o que eu ia falando? Tem uma crafada aqui. Eu gosto muito desse mod Cropcraft. Comentem aí se vocês gostam. Eu gosto muito desse mod. Só que tá umas cravadinhas, eu vou olhar aqui nas configurações. Vou deixar isso aí, subs e sem FPS. Agora melhorou. Ah, ótimo que tá de branca aí, sapacacis. Eu vou acabar explorando um pouco, galera. E pegar esses recursos. Eu vou ficar aqui um. Eu posso olhar isso aqui é um bote. Eu tinha aquele saco no Pacífico aqui. Bom, galera, eu quero saber o que eu acho aqui. Calaganco, muito. Eu vou tentar entrar nisso aqui, galera. Pra gente ver o que tem ali. Porque como eu falei, esse episódio eu vou querer exploração. Vou pegar essa madeira aqui só pra.
Mob Spawn, né? Só que aí você ia ficar mais respirado. Olha onde eu renasci, galera. E como eu vou focar pra cá? Ai, pensei que eu queria aqui as transformações. Eu ia esquecer em curtir isso. Isso, eu vou acabar fazendo qualquer transporte, galera. Pra gente passar, usar o portal pra focar. Bom, foquei pro Cropcraft, não tem um único cerco, galera. Mas vou. Peraí. Acessar outra coisa. Mas bom, vou finalizar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!